Então, assim, a situação que eu lembrei hoje, que ontem a minha irmã Simone, querida Simone, me pediu, assim, a continuação da história do cabeludo. Tipo, eu me lembrei quando a continuação do que aconteceu. Mas daí eu tava me lembrando também, primeiro, uma outra situação, assim, que antigamente tinha pouco cachorro na família, assim, lógico, tinha da tia Rosana, assim, mas da nosso ciclo, do nosso ciclo familiar, assim, próximo eu, nós, os filhos, pai e mãe, não tinha cachorro. Depois veio a ter a Jamaica, assim. Mas bem antes essa situação que eu vou comentar agora. Na casa da mãe tinha uma estante assim na sala e na estante tinha uma porta assim que tinha alguns álbuns de fotos bem antigos assim. Então, bah, quando começou aquela situação assim que ah, eu me mudei, fui morar com a Carol e com o Gabi. A Simone se mudou, foi morar com o Gladys e com o Thiago. O Gladys é o marido dela, meu cunhado, o Thiago, meu primo, meu sobrinho. Daí assim, então o que acontece? Ah, a gente se reuniu no final de semana no almoço na casa da mãe. Daí, pô, vamos olhar as fotos antigas, assim, bem triste a situação. Aí mexendo no armário, assim, tinha um bagulho no canto do armário, assim. Aí, pá, o que é aquilo? Assim, um gato, um gatinho, assim. Não, é um bicho no canto, assim. Bem no fundo do armário. Aquela bola, assim, bola de pelo. Aí, pá, daí, pô, perguntamos pra mãe que situação é essa, assim, né? Tem um bicho ali dela. Ah, vá, não te faz, Albertinho. Eu tenho cabelo, daí eu, pá! Peguei aquele troço, assim, o rabo de cavalo, assim. Porque como eu fui cortar o cabelo, o cara cortou o rabo e me entregou, assim. Pá, mas que situação, um troço das antigas, assim, sei lá eu quantos anos depois. E a gente achou que era um bicho. Tava ali, né, no cantinho. Daquele jeito, daquele jeito. Então tá, foi essa a situação. Aí encerrou a situação do cabelo. Depois ele foi se indo e daí eu acelerei o processo. Dale.